Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Vamos continuar aqui programando para o MSX utilizando o Assembly. Aqui eu já deixei preparado a chamada para o nosso programa .bin. Ok, vamos aqui para o ASM e nós vamos estar criando sprites em Assembly. Basicamente, né? Se a gente vai utilizar algumas builds basic, são praticamente chamadas para funções prontas. Então eu vou chamar uma aqui de put sprite. Ela vai estar imprimindo o sprite na tela ao endereço 009F, são 2 bytes. Os atributos do nosso sprite, quando a gente programava no basic, a gente dava a posição X, posição Y, a cor. Vamos posicionar, exibir aí nosso sprite com o put sprite. O primeiro parâmetro é o número do nosso sprite, a posição X, a posição Y dele na tela, vou colocar 100x80. Vamos colocar a cor, colocar a identificação do objeto e a prioridade na tela. Depois a gente tem a VRAM Tape, que é a tabela da posição dos sprites na VRAM, a memória de vídeo, o endereço 0x005C, o modo da Screen, Screen Mode, eu podia colocar no Basic, mas eu vou fazer aqui direto, é o 005F, o padrão da nossa sprite. Essa aqui é só uma constante, belezinha? Vai ficar aqui mesmo no programa. Bom, a gente vai colocar o nosso código na posição C000, ok, e a gente vai começar criando uma label para o setup. Vamos estar preparando aqui os nossos itens. Primeira coisa que a gente vai fazer é definir o tipo da nossa screen, a recebe 2, e aqui eu chamo o screen mode e envio esse 2. Então a gente vai estar na screen 2. Vamos utilizar 2 registradores, o B e o C. Juntos aí eles vão dar 16 bits, cada um é de 8 bits. Vamos estar enviando o valor 8 para eles. Fazer a mesma coisa para o DE. Ele vai estar recebendo o endereço ali da nossa tabela de padrões para o sprite. Joia, joia. Aqui eu vou desenhar o nosso personagem utilizando uma data tape. Vou dar o nome de sprite 1 para o primeiro. Database. Vou colocar aqui em hexadecimal esse exemplo. 38, 7C, FE, 7C, 38 e 00. Aqui não vai ter nada. Belezinha? Esse é o padrão de um círculo. Peguei um exemplo na internet. Aqui eu vou fazer um outro padrão, que vai ser um quadradinho. Simplesmente vou preencher todos os bits. Dessa vez eu vou fazer com binário. Eu podia colocar tudo em FF e daria na mesma. Mas eu estou mostrando que a gente pode fazer de formas diferentes. Assim, a gente pode ter uma noção de como o desenho vai ficar. Ok? Bem que aqui não importa muito, porque é tudo um joia. Aqui a gente vai passar a tabela de atributos do nosso personagem. É como a gente faz na hora de criar um personagem no Basic. Vamos fazer a mesma coisa no Assembler. Ok? Vou criar um data table aqui de 4 itens cada um. Vai ser a posição Y, a posição X, a identificação do objeto e a cor. Fazer a mesma coisa aqui para o nosso box, nossa caixa. Vou colocar aqui numa cor diferente, na cor 8. E aqui deixa eu comentar. Aqui é a posição Y, posição X, a identificação do nosso padrão. E por último, a cor. Ok? Joia, vamos finalizar aqui o nosso código. E ainda não acabou, ainda tem alguns detalhes. Bom, agora eu vou pegar os sprites do meu personagem. Sprite 1. Vou chamar a nossa tabela na VRAM e vou enviar ele. Agora a seção dos nossos sprites. Nos sprites estão prontos, a gente vai manipular eles aqui. Primeiro eu vou receber os atributos, como são 4, vou enviar 4 aqui. Fazer a chamada aqui para os nossos atributos. Ok, guardar em DE. E agora eu vou passar os valores que a gente colocou lá embaixo. É simplesmente BOL. Joinha.
finaliza aqui, a gente atualiza a nossa tabela da VRAM e vamos exibir tudo com o put sprite, ok? E é isso aí, nessa ordem. Beleza, vamos ver agora os nossos erros. Aqui eu escrevi bin com M. O que mais ainda? Aqui, na hora de criar a tabela de bytes, eu tenho que colocar a letra B no final para indicar que é byte. Tinha esquecido aqui. Belezinha, todos eles. Joia. E aqui no atributo do sprite eu coloquei 8 e é B. Ok? 1B00. Joia. Agora vamos testar, vamos ver se funciona. Joia, joia. Impressionante. Fizemos o nosso primeiro sprite de 8x8. É um círculo. E ele está representado por esses hexadecimais. Beleza? Por isso que não dá para a gente ter uma noção do que vai sair, né? Eu vou estar mudando a posição aqui, posição Y. Vou estar puxando ele para cima. E vamos testar. Belezinha. Nosso sprite aí feito em assembly. Joia, joia. Agora a gente vai trocar de sprite. Vamos fazer a nossa caixinha, o nosso box. O pessoal já ficar esperto. Só vou trocar aqui o HL. Vou estar enviando o box. Lembrando que são dois registradores, o H e o L. E lá em cima eu vou trocar o número do sprite. Ao invés de ser 1, vai ser o sprite 2. Beleza? Vamos testar para a gente ver. Saiu um quadradinho preenchido. Joia, joia. E aí o nosso segundo sprite. Deixa eu trocar a cor dele aqui, para a gente brincar um pouco. E essa cor ficou bem fraca. Deixa eu colocar outra aqui. Número 2. Joia. Corzinha verde. Bacana. É isso aí. Aqui a gente pode desenhar a forma que quiser. Deixa eu fazer algumas artes aqui. Vamos testar, vamos ver o que vai sair. É, era para sair uma cruz. Deixa eu melhorar aqui o nosso gráfico sensacional. A tabela aqui é de sprites de 8x8. São 64 pontinhos que a gente pode modificar. Chama de padrões. E tá aí, ó. O nosso sprite mais detalhado. Ok? Simples, simples. É isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. E a gente está avançando aí no nosso conhecimento sobre o Assembler. Assembler para o Z80, Assembler para o MSX. Até a próxima, galera. Valeu! I'm so late, you sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.